Gostou desse timbre? Então venha comigo que eu vou passar todas as configurações para que você possa colocar aí na sua G1. Vamos lá. O primeiro efeito que você vai adicionar aí, o efeito de número 1, é o ZNR. E ele terá que ficar com as seguintes configurações. Threshold em 8. Aqui no meu caso, né? Se no seu caso aí ficar com menos ou mais ruídos, aí você ajusta ele de acordo com o teu instrumento. Se tiver com mais ruídos, você coloca mais threshold, ou seja, um valor maior. Se tiver com menos ruído, se não tiver necessidade, aí você baixa. Quanto menos colocar, melhor, porque menos ele vai comer sinal. Esse, no caso, é o efeito de redução de ruídos, né? O segundo efeito será o Squeak. Esse squeak é a simulação do pedal Procorhat. Você vai deixar ele com as seguintes configurações: ganho em 50, tone em 25 e o level, que é o volume, em 50. Terceiro efeito é o FD Combo, que é a simulação de amp. Você vai deixar ele aí com ganho em 15, tube em 35, level em 100, treble em 40, que é o agudo, médio em 65 e grave em 50, que é o bass. Próxima página aqui. Presença você vai deixar zerado. O gabinete, que é a simulação de caixa, você vai colocar a Allen 4 de 12, não a original, a FD Combo. Você vai colocar a Allen 4 de 12. E a saída aqui você vai deixar inline. O quarto efeito será o Hall, que é o reverb. Você vai deixar ele com as seguintes configurações: Decay em 10, Tone em 7 e Mix em 30. Próxima página, você vai deixar o Pre-Delay em 1, zerado, né? Que ele fica o valor mínimo em 1. Level em 100 e esse outro parâmetrozinho você vai deixar em 1. O quinto e último efeito será o Delay. Como é um delay para solos, eu gosto de usar o Tape Echo. Você vai deixar ele com as seguintes configurações. Página 1 aqui, o Time eu coloquei uma figura rítmica. No caso está em semínima, porque assim eu posso ajustar o tempo através da seção de ritmo e loop, que eu posso ajustar o tempo, né? Feedback você vai deixar em 40, mix em 55, próxima página aqui, o agudo, né, do delay você vai deixar em 5 mesmo,
O level em 100 e esse parâmetrozinho que você pode deixar em 1. E é só isso, galera. Eu espero que vocês curtam esse timbre. Coloque aí na sua pedaleira, teste e comente aí. Deixe seu comentário aí no vídeo se você gostou do timbre, se ficou bacana, como que ficou na tua guitarra aí, beleza? Forte abraço e até o próximo vídeo.